Yo, daqui é o B-Boy Sisson, membro dos Funky Flex, membro também da Zulu Nation Portugal, e venho aqui por este meio mandar um grande props para o meu mano Fábio, B-Boy grande e flexível. Epá, continua a desenvolver a tua arte, és uma grande inspiração. Para mim és literalmente o maior. Grande abraço. Peace! Only fair.